Jeca, acorda, Jeca!
Que é isso? Tá fazendo o que na minha casa? Eu sou médico. Ah, eu lá preciso de casa. Você tá pensando o quê? Passei a noite inteira perdido, o senhor veio me incomodar? A minha obrigação é te ajudar, rapaz. Não preciso de ajuda. Eu quero cochilar. Aí o seu problema, Jeca. Você só quer saber de dormir, dormir, dormir. Pô, acorda pra vida. Doutor, não necessito de sua ajuda. Não, eu vou te ajudar, senhor. Espera aí que eu já volto aí. Vou trazer umas coisas pra você. A gente passa a noite inteira perdido nesse mato. Colocar placa. Por que não coloca placa? Ah, vem pra ajudar. Médico. A luta continua. Acorda, Jeca. Doutor, você tá me tirando do sério. Jeca, primeiro lugar, isso aqui. Pode calçar. Doutor, eu vou calçar. Vai, porque eu sei que calçando, isso não atrapalha o sono. Não atrapalhando o sono, você vai embora, não vai? Mas isso aqui, você não pode usar dormindo. Oh, oh, aqui, ó, pega aqui. Ah, doutor, não serve pra mim, não. Não? Não é meu número. Vai trabalhar, vagabundo! Ah, doutor, tem que eu queria, mas a vontade não deixa. Mas eu tenho a solução. Eu tô de culpa, doutora! Eu tô de culpa, doutora! Fala de você, um novo homem! Um novo homem! Ah, doutor, obrigado, doutor. Já tô vendo muitas coisas. Olha que você tá dando, obrigado. Mas que eu quero ver, mano, você sabe, é cochilar. É duro ser médico, viu? Depois de tudo isso que eu fiz pra ele, vai dormir? Obrigado, doutor. Obrigado. Bom, pelo menos agora eu lavo as minhas mãos e tiro o peso da minha consciência. Eu vou jogar o lixo. Papai. Papai. Ah. Alô? Papai? Papai, finalmente eu estou apaixonado, pai. É, uma boneca. É, uma boneca, pai. Pai, o que que eu faço, hein, pai? Hã? Eu nunca fiz isso antes. Hã? Pai, truque do chapéu? Chapéu? Chapéu. Obrigado, pai. Obrigadão mesmo, hein? Ligo pra você depois. Com licença, Jeca. Com licença. Ah, doutor, tem que cobrar consulta. Não, Jeca, isso aqui é apenas uma troca de favores. Elas por elas. Tempestade no copo d'água, mãe. Não é tempestade no copo d'água, é aspirina no copo d'água. Aspirina no copo d'água, mãe. O quê? Já foi embora? Nem fumou cigarro? E nem deu tempo de perguntar. Foi bom pra você? Pra mim foi ótimo, sabe? Boliche,
O doutor tá ficando doido. Primeiro pede pra pagar, depois deixa tudo aqui. Ah, o Biotone.
aqui não, hein? Você viu o Visconde? Não? Ah, eu tenho que... Ah, eu achei o Visconde. Visconde, eu vim aqui porque eu preciso te contar uma coisa. Você quer contar? Desculpa, é seu parente, né? Mas eu não vim aqui pra isso. Eu vim aqui pra te contar uma coisa que me aconteceu hoje. Eu encontrei um rapaz lindo, mais bonito que aquele ali. É, muito mais. Ele tava assim, todo vestido de branco, igualzinho o médico dos meus sonhos. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! O que aconteceu? Já sei. Você viu o médico, né? Ai, eu sei que foi isso. Lindo. Brasil tem jeito. É. Jeca, Jeca. Se encosta aqui nessa almofada, Jeca. Você precisa descansar, Jeca. Doutor, eu perdi o hábito. Não, deita. Pode deitar. Eu garanto. Bom, vamos tirar essa bota, né, Jeca? Vamos tirar essa bota. Eu tô acostumado com ela. Vamos tirar essa bota. Deixa eu preparar aqui isso aqui, porque... Por via das dúvidas, né? E... Mas, doutor... Doutor, meu pé é branco. Vou tirar outra. É branco, doutor. Doutor, os dois. Jeca, olha o que eu tenho pra você. Chinelo Zebu! De férias para os seus pés. E não é só isso, não. Isso é bom. Eu duro, chama a velha. Doutor, eu vou misturar com a outra. Não, mistura não. Essa aí tem que tomar pura. Ah, doutor. O senhor falou? Vai, né? Ah,
viram. Ah, maldita boca. E que é isso, bicho? Ah, quem precisa de ajuda? Aí, ó, eu me vi sozinho. Anda, neném, que a cuca vai pegar. O Jeca voltou ao normal. Tudo que vem fácil, vai fácil. O Jeca voltou ao normal, gente! Aperta esse botão pra mim. Alô? Boa tarde. Eu disse que ligava, não disse? Aí, ó, eu tô com ela. Tô com ela, pai, é? Pai, eu posso? Pode? Deixa, pai, deixa. Pode? Papai, deixa. Ele deixou. O quê? Menina, quer casar comigo? Mas já? Ai, eu preciso. Você acha que eu devo casar com ele? Não. Tô em dúvida. E você acha que eu devo casar com ele? Casa? Depende. Se eu casar com você, você me dá um celular igual a esse? Eu te dou o celular. O que mais? R$3.000 por mês. E um emprego na cama. Boa noite, pessoal. Boa noite. Pensei que não fosse chegar mais aqui. Aqui, ó. Aqui é o sítio do Pica-Pau Amarelo. Lugar de gente valente, que já enfrentou a cuca, o minotauro, a mula sem cabeça. É, se o senhor quiser saber, ó, vem em casa tomar um café, espiar esse povo aí, ó. Mas toma cuidado, a mula tá na história também. Toma cuidado.